Vocês provavelmente já sabem tudo que a Mi Band 4 pode te oferecer se você comprar essa pulseira inteligente. Então eu quero focar mais aqui neste vídeo, contar a minha experiência de uso com esse acessório nas últimas semanas, nos últimos meses. Não vou focar em características da pulseira, porque isso vocês provavelmente já conhecem. Eu quero contar aqui a minha experiência de uso ao longo desse tempo que eu venho utilizando. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Como eu falei no início do vídeo, quero fazer um vídeo aqui contando minha experiência de uso dessa pulseira inteligente. Quero contar os pontos positivos e os pontos negativos dessa pulseira. Esta é a caixa do acessório, é uma pulseira inteligente que está vendendo pra caramba. Ela chama mais atenção por causa do preço, né? Você consegue comprar ela tranquilamente hoje por cerca de R$ 200. É um bom investimento. Em vez de você comprar um relógio comum, compra um Smart Band. É uma coisa discreta para quem não gosta de chamar muita atenção. Bom, e começando aqui contando minha experiência de uso com essa pulseira, os dois pontos fortes dessa pulseira é o quê? O display. O display OLED tem um brilho extraordinário para você visualizar, porque tem alguns acessórios que para você visualizar debaixo da luz do sol é uma dificuldade tremenda. Não é o caso da Mi Band 4, porque ela tem uma tela OLED e essa tela, mano, o brilho é sensacional. Eu fiz um comparativo aqui rapidamente, né, colocando ela ao lado da Amazing Fit Bip. Mano, não tem nem comparação. O brilho dela é extraordinário, é muito intenso o brilho. E se você colocar no brilho máximo, aí pronto. Então vocês podem fazer o teste, né? Coloca o brilho máximo, porque ela tem uma configuração que você pode mudar a intensidade do brilho. E o outro ponto é a questão da durabilidade da bateria. Claro que ela é inferior se comparado à Mi Band 3 na questão da durabilidade da bateria, mas a gente deve levar em consideração os recursos que ela tem, né? Tem muito mais recursos se comparado à Mi Band 3. Para começar, é a tela com maior resolução e uma tela colorida, né, com mais recursos. Mano, não tem nem comparação. Hoje eu não consigo mais utilizar a Mi Band 3 por causa da Mi Band 4. É sempre aquela sensação de retrocesso se eu passar a utilizar a Mi Band 3. Inclusive, eu já dei até de presente aqui. Mas qual o ponto fraco dessa pulseira? Bom, pessoal, ao longo do tempo que eu venho utilizando, eu encontrei um único ponto fraco dessa pulseira. Posso ser que tenha outros pontos fracos, né? Mas esse é o principal. É a questão da tela arranhar com muita facilidade, mano. A tela arranhou com muita facilidade em pouco tempo de uso. Então você vai ter que ter muito cuidado, porque em qualquer lugar que você encosta a pulseira, às vezes você está utilizando, encosta em determinados lugares e você nem percebe. Você só vai notar depois que você olhar para a tela e ver ela toda arranhada. Então invista em uma película. Inclusive, mesmo colocando a película, foi uma película de gel, daquela que ela consegue ir até as bordas, até a beiradinha ali, mas não ficou legal essa película. É uma dificuldade tremenda das pessoas colocarem, tanto é que dificilmente você vai encontrar uma loja física vendendo uma película de gel, tanto para smartphones quanto para esses acessórios. Mas de qualquer forma, você não pode deixar de investir em uma película assim que você comprar esse acessório, porque a tela arranha com muita facilidade. Fora isso, eu me agradei muito com essa pulseira pelo fato de que eu, particularmente, pessoal, gosto muito de acessórios assim mais discretos, né, que não chamam tão atenção. Embora, mesmo ele sendo discreto, ele chama atenção por causa do formato. Muitas pessoas chegam perto de mim e falam: poxa, que relógio é esse? Diferente, pá, entendeu? Tem aquela ideia de coisa diferente. Então, quando você pega e ainda mostra a galera que é uma tela sensível ao toque, você toca e vai mudando os menuzinhos, é uma coisa muito interessante de se ver. Uma coisa, sabe, para eu que moro aqui no interior da Bahia, então, né, que as pessoas dificilmente veem essas coisas, as pessoas ficam fascinadas. Então, pelo fato de custar barato, pelo fato de ter uma boa durabilidade de bateria e pelo fato de ter uma tela OLED muito brilhante, eu gostei bastante desse acessório. Mas, infelizmente, com relação à proteção da tela, a Xiaomi deveria dar uma caprichada a mais, né, colocar uma proteção Gorilla Glass aí para ter uma proteção contra riscos. E outra coisa interessante é que você pode comprar outras pulseiras, como essa aqui que eu comprei. Só que teve um problema, pessoal. Como essa pulseira aqui eu comprei em loja, essas lojas, sabe, físicas, ela meio que buga aqui. Eu vou tentar colocar uma imagem aí bem próxima para vocês verem que em apenas alguns dias de uso, o buraquinho que você prende a pulseira foi danificando o buraco dessa aqui, que não é original. Tá aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem um buraco aqui danificado. O meu pulso eu tenho que sempre colocar nesse buraco. Então meio que ficou danificado o buraco de tanto pressionar. Sabe, meio que estragou um pouco a pulseira por causa disso. Então tentem comprar pulseiras recomendáveis. O legal é que de qualquer forma você consegue trocar a pulseira tranquilamente, muito facilmente. É só puxar aqui, tira o acessóriozinho. Inclusive é isso aqui que você faz para poder recarregar ela, né? Você tem que tirar da pulseira para poder recarregar. E este aqui é o carregadorzinho dele, só é plugar aqui e já era. Eu recomendo inclusive colocar num computador
não coloque nessas tomadas, né, nesses adaptadores de celulares, que ele tem uma carga superior ao que o carregador suporta. Então pode até dar problema com relação a isso, pode até não recarregar. O mais recomendável é você plugar diretamente num computador ou até mesmo numa bateria extra, por exemplo, para recarregar. Um outro recurso que me chamou muita atenção nessa nova pulseira, né, porque eu já venho testando a Mi Band 1, não cheguei a testar, mas a partir da Mi Band 2 eu já comecei a testar essas pulseiras inteligentes da Xiaomi, né? E um recurso que chegou aqui na Mi Band 4 que eu gostei bastante foi o controlador de música. Quando o acessório está conectado ao seu smartphone e o fone Bluetooth também está conectado, eu achei isso demais, né? Eu consegui conectar dois acessórios simultaneamente no meu smartphone. E o mais legal é que enquanto eu estou na academia ali, eu posso trocar de música pelo acessório sem precisar tirar o relógio do pulso ou ficar procurando o botão do meu fone de ouvido para trocar de música. Então, uma coisa bem prática que eu só suspendo o braço ali e mudo de música, uma coisa bem interessante. Fora isso, os menus, né, do aplicativo são bem interessantes. A tela colorida chamou mais atenção, é uma coisa mais completa, é um acessório mais completo se comparado a Mi Band 3, então dispensa comentários. E aí, se eu fosse escolher de repente, se eu fosse escolher entre a Mi Band 4 e a Amazfit Bip, que são acessórios quase que o mesmo preço. Na verdade, a Amazfit Bip é um pouco mais cara, um preço mais elevado. Eu escolheria a Mi Band 4 por causa da tela, por causa do preço e por ser mais discreto ainda se comparado a Amazfit Bip. Então, pessoal, essa é a minha experiência de uso com relação a Mi Band 4. Eu vou deixar alguns links aqui de compra na descrição do vídeo da Amazon Brasil, que é a loja que já vende esses acessórios já aqui no Brasil. Então, você não vai esperar chegar de outro país para poder chegar no seu endereço. Você já pode comprar diretamente do Brasil. E lá o preço tá bacana, é uma loja confiável. E qualquer outra dúvida, vocês podem mandar mensagem lá no direct do Instagram, ok? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.